Bem, gente, essa é a primeira aula, videoaula, né, sobre maracatu de baque virado, maracatu pernambucano. E para a gente fazer uma linha do tempo, então nós temos que voltar lá para 1538, né? É justamente onde praticamente começou aí o tráfico mais pesado, né, dos africanos, né, vindo para cá, de diversas tribos, né? De regiões do continente africano, Angola, Benguela, Caçangues, Cambindas, Congos, Nagôs, Moçambiques, Minas, Dalmés, Andras, Crioulos, e uma infinidade de outros trazidos para o Brasil como escravos. Só que essas pessoas, elas eram pessoas que tinham sua vida lá, né? Eram reis, eram, né, pessoas que tinham uma situação, digamos assim, estável, né? E foram trazidos na força para cá. Aqui em Pernambuco, um dos principais locais de tráfico, principais portos, né, de desembarque de escravos, foi Porto de Galinhas, né, por incrível que pareça. Aquela praia maravilhosa, justamente a origem, porque quando os escravos eram trazidos para cá, então se dizia que, olha, vai ter, está chegando um navio carregado de galinhas de Angola, né? Então, eram galinhas de Angola, mas eram escravos, na verdade, né? Eles vinham e eram submetidos à pior espécie de tratamento e lá desembarcavam e eram distribuídos para trabalhar, principalmente na cana-de-açúcar, né? E nos engenhos, tá? Nos engenhos de cana-de-açúcar. Então, tudo isso foi de forma traumática, né, para eles, mas trouxeram, né, consigo toda a sua bagagem religiosa, né, bagagem cultural, principalmente, que graças a eles o Brasil é assim, essa efervescência cultural, né, essa magia musical, né, principalmente por causa dos negros trazidos dessas regiões da África. Aqui em Pernambuco, né, predominou o maracatu, né? Eram reis, rainhas, damas do passo, uma corte. Né? Então, já em outras regiões do Brasil, predominou o samba, né, como no Rio de Janeiro, na Bahia predominou, de acordo com a região que eles foram trazidos, predominou o afoxé, né, o afoxé. E no Ceará já foram as congadas, já era um maracatu diferente. Então tem toda uma, né, uma miscigenação cultural. E agregado a isso, né, o maracatu, principalmente, é o que eu vou focar aqui em Pernambuco, o maracatu tem todo um contexto religioso, né? Então não é só a questão da musicalidade. Existe a questão do culto, as suas entidades, as suas, né, aos seus ancestrais, aos seus orixás, né? Então, tudo isso foi trazido junto com eles. Então, uma maneira que houve, né, de se contornar essa necessidade dos negros manifestarem sua religiosidade, foi assim, os senhores de engenho fazer uma, digamos assim, uma adaptação, né? Já que havia já uma certa inquietação, né, por parte dos escravos, de não poder se manifestar, não poder manifestar sua religiosidade, sua cultura. Então, houve uma, digamos assim, um acordo para acalmar os ânimos, né, que os negros usassem, digamos assim, as roupas do tipo da corte portuguesa, por exemplo. Então, eles disseram, quer ser rei? Você é rei lá? Tá. Então, tá aqui uma roupa de rei, Luís XV, damas do passo, tudo, mas já fazendo, assim, digamos, uma certa adaptação. No batuque, né, não houve muita, digamos assim, muita mudança. No batuque, as tradições de toque, de culto aos orixás, as forças
da natureza, essas foram mantidas, né? Então, foi todo um processo, né, delicado, mas que é mas um processo de conquista, né, de consolidação de seus espaços, né? Então, eles foram trazendo calmamente, fazendo suas festas nos seus terreiros, nos terreiros, né, do engenho, e comemorando. E, digamos assim, uma vez no ano, traziam essa manifestação para um cortejo. Então, naquele dia era o dia de majestade, né, desses escravos. Então, foi feito um acordo para que eles pudessem exercer a sua cultura manifestada através da sua religiosidade. Então, aqui em Pernambuco, prevaleceu o maracatu, que após muitos anos foi muito, mesmo com toda essa, né, essa questão, sempre foi muito discriminado, por ser uma coisa preconceituosa, que era de preto, de pobre, de terreiro e tal. E também existia a questão da igreja, que também não deixava muito, né? Havia um certo cuidado, um certo controle nessas manifestações que não fossem ligadas à Igreja Católica. Tá? É tanto que foi feito uma certa, com o passar do tempo, né, foi feito um certo acordo, uma certa tolerância para que não estourasse, não se perdesse aquela mão de obra, né, por conta da manifestação religiosa. Então foi feita uma conta para vestir a roupa, para eles cultuarem, digamos assim, fazer a miscigenação, né, uma correlação dos orixás com os santos da Igreja Católica. Então, tudo isso foi cuidadosamente trabalhado, né, implantado para que os negros, né, não se rebelassem mais, né, devido à carga de trabalho que ele tinha e à situação difícil que eles enfrentavam em termos de escravidão, né? Então, apesar de tudo isso, a alegria, né, nunca lhe faltou, nunca lhe faltaram, né? Então, eles sempre, nas horas vagas, nas horas de descanso, que eram poucas, eles faziam oculto aos seus orixás, aos seus suas digamos assim, suas divindades, né? E também através do batuque, através da música, da dança, muito forte. Então, aqui em Pernambuco se consolidou o maracatu de baque virado, certo? E veio para cá, também é conhecido como maracatu, digamos assim, urbano, né? Maracatu da cidade. Que ainda existe uma denominação, uma outra miscigenação lá na frente, que já é outra história, que é o maracatu de baque solto, que já é uma outra história. Mas eu vou trabalhar aqui com vocês o maracatu de baque virado. Que essa manifestação que visa manter, né, a realeza africana nas ruas, através de um cortejo, certo? Um cortejo musicado, dançado, batucado, né? Sempre louvando os seus orixás antes de sair, né? Fazendo as suas reverências, as suas entidades, pedindo, inclusive, permissão para fazer os cortejos, e ao som de um batuque muito forte, muito contagiante, né? De muita dança, que através dessas danças, eles já estavam ali cultuando e louvando os seus orixás. Então, era uma coisa, sempre foi uma coisa muito forte, e é tanto que até se chegar, digamos assim, em 2014, ter o maracatu reconhecido aqui em Pernambuco, né, como patrimônio cultural e material. Então, Pernambuco não é só a terra do frevo. Hoje, Pernambuco é terra do frevo e do maracatu. Está intrinsecamente ligado
as suas origens culturais, né? É tanto, não é à toa, que a abertura do carnaval do Recife, por exemplo, é feita com batuqueiros de maracatus. São reunidas todas as nações daqui de Maracatu e cerca de 600 batuqueiros fazem uma abertura, digamos assim, triunfal, né, à altura da manifestação cultural que é o maracatu de baque virado.